tarde, tudo bem com você? Eu sou o Rafael Crispim Bezerra, mais uma análise do canal. Agora o canal que vou falar é o Home Street, ex-Hunter, ex da equipe do Renato Garcia. Saiu do grupo, da casa, porque o seu quarto vivia assombrado. Beleza, né? Mas a realidade era, né? Ele queria namorar, acho que casou, não sei como tá a vida pessoal dele, também não me interessa. Mas ele fez vídeos de terror. A primeira investigação que ele fez, a única coisa que ficou visível foi uma luz sobrenatural, né, que apareceu num galpão. E depois uma espécie de parecia um calção. Calção, uma luva. Eu sei que apareceu do nada. E parecia que foi após o uso. Como alguém que estivesse usando aquelas roupas de proteção, sabe? Apareceu do nada no local onde ele estava. Parecia um local de tratamento de tinta, sabe? Algo químico. E do nada apareceu essa roupa íntima. E passou por ele, na frente dele, assim, assustando ele e a equipe. Home Street começou a fazer vídeo de terror. E eu vou começar a acompanhar ele também. Home Street é um dos antigos, né? Da Hunters, né? Não é Nutella, né, cara? Que atualmente os Hunters do Londrina, Paraná, tirando o Renato Garcia, virou Nutella. Então, pensando só em seus próprios canais e deixando o Renato Garcia sozinho, ferrando o quadro de lendas, caçadores de lendas. Mas, né, ele é o chefe do quadro, né, então, né. Mas como eu acompanho o PR desde do que ele não tinha nada, né. Mas, voltando ao assunto do Home Street, eu tirei foto, né, vou editar, né, e mostrar pra vocês. O primeiro vídeo é de uma empresa assombrada, uma empresa em ruínas, que apareceu no teto assim, um ferro amarrado, né? Que eles falaram que não tinha vento, mas estava girando. Coisa bem absurda, né? Depois os barulhos esquisitos, apresentam os sapos cantando, né, cara? É coisa assim sinistra. Ele não puxou informação, né, do local. Mas assustou eles. Vocês vão ver as fotos aí. E o segundo vídeo dele da casa. Casa repleta de velas, né? E uma foto de satanismo, né? Ritual satânico. O único erro do Home Street é ter chutado a cruz invertida, né? Se ela tá invertida, é um ritual, né? Tem que respeitar. Infelizmente, cada um tem seu tipo de fé, seu tipo de religião, e devemos respeitar a cultura da pessoa. Se era um ritual, né, um deus dele, ou, né, os seres sobrenaturais, tem que respeitar. Você pode até filmar, você pode participar, pode, né, ver, mas não pode interferir, né? Porque quando você interfere, as coisas não prestam. É o dono do ritual, né? Pra quem foi invocado, ele que tá ali presente, vai retalhar. E quando retalha, com fé ou sem fé, você se ferra. E é isso, galera. Parabéns, Roma, pela iniciativa de fazer vídeo de terror. Como você pode ver, foi seu segundo vídeo e você já viu e sentiu. Eu tô na mesma situação. Eu tenho lendas pra ver. Mas como eu não tenho amigos pra ir junto comigo, complica, cara. E você fazer lenda sozinho é mais perigoso ainda. Porque se der uma nhaca, você não tem pra quem pedir. E graças a Deus que eu tenho um Deus comigo, como fortaleza, que me cura, me livra de tudo mal, me abençoa, conversa comigo, eu converso com ele. O Espírito Consolador é tudo pra mim, pra continuar no canal. Beleza? Uma ótima terça-feira e tamo junto, galera. Até o próximo vídeo.
E Roma Street, salve, aqui é o youtuber Rafael Crispi Bezerra, analisando seu canal. Para liberar o comentário no seu canal, como já falei no passado, há quase 2 ou 3 anos atrás, acho que é isso, né? Você morava junto com o Renato Garcia, que era só você ir em configurações, editar canal, configurações, onde fala comentários, ativar o botão, ativar comentários no meu canal do YouTube. Vai funcionar os comentários. Mas você é uma benção. Se enrola. Ou você não quer comentários. Ou faltou um pouco de discernimento. Espero que você me escute de novo, né? E faça. Ative os comentários. Porque é tudo no canal. Aqui é o youtuber Rafael Crispi Bezerra. Analisando seu canal de terror. Inicial. Primeiro e segundo vídeo. Salve, abraço. Tamo junto.